fez parte de uma época, né? Calçada da fama da arte marcial. Encontrei com o Eugênio Tadeu, que o Renzo, lutou com ele. Eu lutei com o Renzo, com o Eugênio Tadeu, entendeu? E, foi uma rivalidade grande, né, da luta livre. Eu peguei o final dessa rivalidade, que eu cheguei a lutar com o Eugênio Tadeu, representando o jiu-jitsu, precisando na porrada. Conta. Entendeu? Era para sair, na verdade, era para sair na porrada com o Valide. Mas como o Valide sempre correu desde aquela época que eu peguei ele de porrada lá em Beverly Hills, Vamos por partes. Conta primeiro essa aí. Tadeu, você que vai contar. Quero que você conta então, toda. Então, do Beverly Hills, na verdade, foi um treino. Okay. Entendeu? E treino no tatame não se comenta. Ok. Entendeu? Então, foi um treino. Só que, na minha cabeça, estava como um treino. Só que na cabeça dele, na intenção dele, ele queria realmente sair na porrada. E eu senti isso. Eu, como não sou bobo, era faixa roxa, ele olhou e falou, ah, vou pegar esse faixa roxa e eu vou me mostrar um pouco aqui na academia. E estava o Cássio no meio. Eu tinha acabado de enrolar com o Alan Góes. Isso estava todo mundo de São Paulo, todos os paulistanos que foram lutar o Pan-Americano, que naquela época, quem organizou o primeiro Pan-Americano foi o Joe Moreira. Joe Moreira. Foi em Newport Beach. Foi em 95 isso aí, né? Ele contou aqui para nós, aqui na entrevista. É, então. E foi quando eu conheci o Joe Moreira. Ok. Fizemos esse link de amizade. Eu falei, os caras pegaram, tava o Fepa, ô, Júdice, vamos lá para Beverly Hills, alugamos um carro aqui, a gente vai lá na academia do Cássio. Eu falei, porra, eu quero ir. Né? E fomos para lá. E chegamos lá, falei, pô, quero fazer um treino e tal. Conheci o Cássio, me tratou muito bem. E acho que por causa dos vale tudo, que eu já lutava os vale tudo e tal, me conhecia, né, mais ou menos. Ah, você lá de São Paulo e tal, vale tudo, freestyle, sei quem é e tal, não sei o quê. Ah, mas hoje é treino de MMA, sem kimono. Todo mundo de kimono chegou lá e não tinha treino de kimono, tinha treino de porrada. Que eu tava lá, Vitor Belfort, Alan Góes, tudo pessoal em treino forte. E os moleques não entraram. Eu falei, ah, eu vou entrar nessa porra. Eu tô, ó, pode treinar de sungão? Pode. Pô, arranquei a roupa e fui. Fui, aí eu falei, ó, vai fazer um, faz um aquecimento aqui e tal, e treina faz um rolo aqui com o Alan. O Alan me pegou e falou, chega aí, campeão. Porra, fizemos um rolo, ele passou várias posições, treinamos 20 minutos. Muito técnico, uma guarda sinistra e foi me dando vários orientação. Ó, faz aqui, faz ali, não sei o que e tal. Falei, pô, legal. E nessa acabou o treino. Aí chega o Valide. Pô, Cássio, eu quero fazer um treino. Quero fazer um treino com o garoto aí. Apontou. Aí o Cássio falou assim, pô, mas ele já acabou de treinar. Treinou com o Alan Góes. E o Alan Góes já ia para o Japão, acho que uns 20, 30 dias, o Valide também. E o Valide, não, mas dá, não sei o que e tal. O Cássio olhou para mim e falou, não, eu vou. Quando foi, ele já veio dando bef em mim, pá, não sei o que. Eu fechei a mão, falou, de mão fechada não vale. Falei, então tá, né? E foi, eu, como já tinha boa base de queda, tentou me derrubar e não conseguia. Me encostou na parede, eu bloqueando ele e tal. Quem derrubou ele foi eu. Tanto é que várias fotos que tem, eu tô por cima. E o Vali tem o costume de jogar por cima. Ele não joga por baixo. Aí ficou ruim. Ele joga por cima. Ele gosta de amassar. Aí que ele teve a dificuldade, entendeu? Que eu rápido, eu era bem mais leve que ele. Eu tinha 62 quilos. E ele já com os 80, 87 na época. Uau. Né? E eu consegui passar a guarda, ele repôs, fiquei na minha guarda, tentou me raspar, não conseguiu, e me deu um tapa. Quando me deu tapa, a porrada comeu. Aí eu por cima comecei a dar nele. Pá, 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 grau de pau, nessa o Cássio parou, que ele viu que o negócio se tornou meio pessoal, né? Por mim, nunca saí, essa história morria ali. Okay. Só que o pessoal de São Paulo inteiro estava vendo. E começou o buchicho. Começou o buchicho. Aí eu lutei o Pan-Americano, peguei o terceiro no Pan-Americano e voltei para minha academia. Fiquei dando aula de sandá e tal, não sei o quê. E aí,
a Tatame, a Grace Magazine, me liga. Pô, não sei o quê, aconteceu isso e tal, não sei o quê. Eu falei, ah, aconteceu. É, então a gente queria fazer uma entrevista com você, papapá. Eles tinham até fotos, nem eu tinha essas fotos. Alguém tirou foto lá e eu tenho essas fotos hoje por causa da revista. E saiu lá, acho que foi na revista Tatame, ou Grace Magazine, número 38. Né? Júdice deixa o marido de olho roxo. Aí o cara viu aquilo e virou um animal. Virou demônio. Virou demônio. Falou que ia me pegar de porrada. Eu falei, o quê? Aí eu falei, porra, não me dei mal. Agora, eu já sabendo quem é, agora eu vou me dar bem. Então, eu vou para cima. Aí eu virei uma pedra no sapato dele. Onde ele ia, eu ia, não sei o quê, xingava e queria sair na porrada com ele. É assim, entendeu? Até que tentamos marcar alguma coisa e ele sempre falava, quem é você? Que não sei o quê. Eu falei, quem sou eu? Eu que digo quem é você. Você entendeu? Eu tenho uma história desde pequena. E você? Que história que você tem? Se não fosse o Carso, se não fosse o Jiu-Jitsu, você não era ninguém na arte marcial. Eu não. Já tenho uma vida na arte marcial. Né? E começou isso aí. Até que um dia a gente se encontrou em Curitiba, quase saindo uma porrada no elevador, me tiraram do hotel, me colocaram no outro hotel. Falaram, não, fica lá junto, pelo amor de Deus. Não, o negócio não vai dar bem aqui no hotel. Aí, eu educadamente fui. Mas eu fui para cima dele. Tanto é que teve no Mac World, né, do Rudimar, né? É. E eu cheguei, ele colocou eu lá, eu falei, ó, quero desafiar, não quero sair na porrada, o cara fica falando um monte de coisa, tá certo, confesso que ele é um cara esforçado, mas eu quero ver sair na porrada comigo. Entendeu? Aí tava lá, ficou doido. Subiu, quem é você? Que não sei o quê. Eu fui subir em cima do ringue pra sair na porrada. Eu tenho isso em vídeo. Tem isso em vídeo na internet aí. No YouTube tem. O próprio Joinha gravou isso aí. E nessa o segurança me segura. Eu falei, pô, segura aí, não seguro o cara? Por que não segura os dois? Você entendeu? Porque ele não vinha. Quem ia era eu. Ele só fazia aquele showzinho que ele sabe fazer até hoje. Não é? Bom, enfim, aí era para ter marcado essa luta e não entrou o Valide. Aí o Eugênio Tadeu viu essa história toda e falou assim, ó, Júlio, eu luto com você. Aí eu olhei, como eu já tinha quando o Renzo lutou com o Eugênio Tadeu, eu estava lá no dia, eu estava junto com eles lá, né? E eu falei até pro próprio Renzo no banheiro, falei, pô, isso pra lá, bicho, deixa com a gente cuida disso aí, a gente sai na porrada com você, né? E eu lembrei disso aí, eu falei, o quê? Vai sair na porrada comigo? Seria destino, né? É destino. Eu falei assim, então é você mesmo que eu quero. Aí ele falou assim, vai ser bom pra minha rivalidade dos Grace. Eu falei, o quê? Agora o negócio se tornou mais pessoal ainda. Agora, pô, o que eu treinei, velho, nunca treinei tanto na minha vida pra essa luta. Okay. Olha, eu posso falar, tenho o maior respeito pelo Eugênio Tadeu, porque pelo menos ele foi sujeito homem, falou isso na porrada. Sim. Você entendeu? Eu respeito ele, isso, como lutador, como pessoa, é um cara que tem pelo menos, tem palavra, tem dignidade, é um sujeito homem. Você vê que toda entrevista que ele faz, ele fala firme. Exatamente. Entendeu? Ele fala firme. Então eu tenho o maior respeito por ele.